dentro, ¿eh? Ugye, takarana peged a jó. Tudjuk úgy, most jö. Hogy jö. Vinti, mondj, hogy hönne írom. Szóta nélkül. Pegou com raiva, viu? Até negão. Até. Cara, na pegada aí. Cuide, cuide, viu? Até. Bicho, o bicho casca aqui com o pé, viu? Tá. Fico deixando pra tirar aqui. Até negão. Até. Tá. Carcará na pegada, cuida. Soltou o quê? Tá, tá. Soltou. Cuida. Pegou, viu? Aqui é pro meu amigo Juan Martino, Vaninho, André, compadre. E a galera aí do Pega e Solta, cuida.